but just wait there, you're gonna pass. You're gonna pass there, brother. Misael, sai na frente, sacode. Agora passa por cima da perna dele, já ganha meio. Aí, ó. Não deixa ele abraçar essa perna aí, não. Vai deslizando agora o quadril. Vamos agora, tira a cara dele pra lá. Vai deslizando o quadril pra cá. Vem, vem, vem. Boa! Boa! Good, girls. Good. Cross face. Empurra a cara dele mais. Empurra mais a cara dele. Empurra a cara dele mais. Não deixa ele pegar perto de você, não, Misael. Bota a mão mais debaixo do queixo dele, vai empurrando ele pra frente. Saiu. Pega as costas, Vai pegar, não para. Continua, vai pegar. Bota a mão direita dentro da perna dele, bota a mão direita dentro da perna pra ele não rodar. Bora por cima! Fica por cima! Bora! Derruba! Bora, Panda! Chuta! Duas mãos na gola, Misael. É duas vantagens pra ele, tem tempo. Bora, sacode, Misael, presta atenção. Você no meio. O pano, esse jogo é bom pra ele. Você no meio. Boa! Aê! Nossa, cadê?
meia guarda, bota pra baixo. Me arruma aí. Voa ele de novo, então deixa ele entrar pra debaixo de você. Vai afastar sua perna esquerda. Vai tentar entrar pra debaixo, não deixa ele entrar. Tirando o joelho aí um pouquinho, isso. Robert! Não deixa ele entrar pra debaixo. Vai cortando o joelho pra de fora. Vai entrar pra debaixo, manda pra trás. Esgrima ali, ó. Falta 4 minutos, Misael. Vamos correndo aí, ó. Esse tem que correr atrás, não é você não. Vai afastando, não deixa ele entrar pra debaixo de você. Vai ter nada, vai ter nada. 4 minutos agora, hein? Ele vai vir pra tentar levantar com tudo, porque na atividade. Ele vai vir pra tentar levantar com tudo, porque tá segurando sua bola. Ele tá com duas vantagens ainda mais. Dois, duas vantagens. Thank you.